Ai, mas não tinha a fuga. Não vi? Ai. Gabi, onde que é isso? Põe na capa do lume. Na laguna. Até no mar, põe na capa do lume. Tá, velho. Passa pela laca. Vou nas dar o timago. Você diz boca da câmera, Fenara. Hi, let's go. Guys, that's the